No noroeste do estado, esta pequena cidade que passa tanta tranquilidade atrai muitos turistas em busca de aventura. Estamos em Aperibé. É o Sesc RJ na estrada. Para contarmos a história de Aperibé, voltamos no século XIX, quando era apenas uma região de propriedades rurais, longe da cidade, chamada Santo Antônio do Retiro. Os primeiros habitantes daqui, os índios puris, foram perdendo espaço para os agricultores, que logo trataram de instalar na cidade um ramal férreo para escoar a produção cafeeira. Santo Antônio e São João foram os primeiros lugarejos aqui de Aperibé, Marcelo. Exatamente. E a partir da chegada da estrada de ferro, as pessoas vão deixando esses lugarejos e vêm se estabelecer aqui mais próximo desse ramal férreo. Inclusive, estamos aqui instalados onde era o ramal férreo, que virou casa de cultura há 18 anos e muita história aqui dentro. A gente tem aqui hoje aproximadamente 2.750 peças que contam a história não só de Aperibé, mas de toda mas a região, região, através de documentação, através de fotografias, né, e objetos de época também e, claro, a arte atual. E é muito legal porque é muito acessível, né? A linha do trem passaria, a gente já entra numa história assim muito rica. Documento de escravos sendo vendidos, né? Exatamente. A gente tem também, né, um documento muito interessante, que é uma escritura, né, em 6 vias, de compra de uma escrava em 1876 para trabalhar numa fazenda cafeeira aqui em Aperibé. A prova do primeiro professor da região, exatamente, né? Com a escrita ainda, a grafia ainda antiga, verdade, né? A língua portuguesa ainda com a antiga ortografia. Já imaginou quanta história nisso daí? E Aperibé, além de história, tem um turismo atraído muito pela aventura, pela natureza. Exatamente. Porque aqui tem um encontro do Rio Paraíba do Sul com o Rio Pomba. E no Rio Paraíba do Sul, principalmente, a pesca esportiva, né? E canoagem e outras atividades, assim, por ele ser um rio mais abundante de água, não é? E quem gosta de trilha, gosta de caminhada, subir um pouquinho o morro... Vai pra Serra da Bolívia, né? Serra da Bolívia, que tem esse nome por causa do fazendeiro, seu Bolivar, um dos primeiros produtores de café aqui da nossa região. Também conhecida como Serra do Elefante. E lá de cima temos uma bela vista. É linda a vista, vale a pena. Vale o esforço, mas eu acho que dessa vez eu vou de drone. Vou encarar essa aí hoje não. A Serra da Bolívia está localizada às margens do Rio Paraíba do Sul, um dos dois rios que banham a cidade. Essa combinação de serra e água doce impulsiona a pacata Aperibé para o turismo de aventura. Uma das vistas mais bonitas da cidade é a Ponte de Ferro, que liga o município a Cambuci. A famosa ponte viveu áureos tempos na época em que o trem da Rede Ferroviária Federal passava por seus trilhos com passageiros e cargas. Vamos aproveitar a visita e atravessar para o município de Cambuci, que fica a 35 minutos daqui. Cambuci faz jus ao apelido de Cidade Simpatia. Acolhedora, ela reúne balneários e cachoeiras numa paisagem lindíssima. O parque aquático é a grande atração do município. O Sesc RJ se dedica ao turismo social. Fique de olho no site e nas redes sociais do Sesc RJ para saber mais sobre passeios e viagens. E todo sábado vai ser assim. Um roteiro novo e muitas dicas para você se divertir. É o Sesc RJ na estrada!